Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Oração da madrugada. Deus vai passar com seu poder nesta madrugada sobre a tua vida. Deus vai te visitar nesta madrugada. Deus vai tirar tudo que tem assolado a sua vida nesta madrugada. O poder de Deus vai se manifestar sobre a tua vida nesta madrugada, em nome do Senhor Jesus. Os grilhões vão ser quebrados em sua vida. As amarrações vão ser quebradas em sua casa, em nome do Senhor Jesus. Toda perturbação, todo tipo de amarração que está sobre a tua vida nesta madrugada, Deus vai fazer um milagre. Deus vai tirar todo impedimento da sua vida, da sua família, da sua saúde e das suas finanças, no poder e autoridade do nome santo poderoso do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para a sua meditação, que se encontra em Deuteronômio capítulo de número 29, a partir do versículo de número 9, que diz assim: guardai, pois, as palavras deste concerto e cumpri-as, para que prospereis em tudo quanto fizerdes. Amém e amém. A palavra do Senhor, ela está falando para nós guardarmos os estatutos e mandamentos de Deus, para que em tudo que nós fizermos em nossa vida, para que nós podemos ter prosperidade, para que nossos projetos avancem em nossa vida. Aquilo que você deseja para sua casa, para sua vida, para suas finanças, os seus projetos que você tem no seu íntimo, para que eles se realizem em sua vida, você tem que guardar os mandamentos de Deus. Você tem que guardar aquilo que Deus pede na palavra dele em sua vida. Você tem que andar segundo a palavra de Deus, porque a palavra de Deus, ela é vida, é paz para os nossos caminhos, para a nossa vida, para a nossa família, para a nossa casa. A palavra de Deus, ela nos alimenta e fortalece. A palavra de Deus, ela nos limpa, nos purifica, para sermos agradáveis aos olhos santo, poderoso do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quando nós seguimos a palavra de Deus, nós somos um manancial de bênção em nossa vida. Nós vemos a nossa vida ter prosperidade. Nós vemos a nossa família ter prosperidade. Nós começamos a ver as coisas de Deus, tudo se movimentando para nós sermos prósperos nesta terra, já nesta vida, porque Deus, ele nos abençoa, Deus, ele nos fortalece, Deus, ele quer ver você próspero, Deus, ele quer ver as suas promessas se cumprir em sua vida. Se você quer ver e ter certeza das promessas de Deus se cumprirem em sua vida, só basta você crer e acreditar e seguir a palavra de Deus, que as coisas vão acontecer sobre a tua vida. A prosperidade, os decretos são lançados sobre a tua vida, no poder e autoridade do nome santo poderoso do Senhor Jesus.
deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, coloque as mãos sobre o teu coração, feche os teus olhos e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu juntamente com esta pessoa entramos, Deus, em tua santíssima presença. Pai, nesta madrugada, Deus, eu apresento a vida desta pessoa que ora, que busca, que recebe esta oração, Deus, que o Senhor vai passando com seu poder, que o Senhor, Deus, vai passando sobre a casa, sobre a vida desta pessoa, que o Senhor, Deus, vai tirando, Pai, toda a perturbação, tudo que tem se levantado contra a vida, contra a família desta pessoa, todos os dados inflamados pelo inimigo, todo mal lançado contra esta pessoa, toda palavra de maldição que tem afrontado a vida desta pessoa, venha cair por terra, vai saindo da vida desta pessoa, todo tipo de mal, todo tipo de barulho que esta pessoa anda escutando, esta pessoa, Deus, que não consegue dormir na madrugada, esta pessoa, Deus, que tem sofrido com insônia, esta pessoa, Deus, que tem tido pesadelo, esta pessoa, Pai, que tem pensamentos ruins, esta pessoa, Deus, que está com problema de depressão, em nome do Senhor Jesus, todo mal, toda doença, toda afronta que o inimigo tem colocado sobre a vida desta pessoa, eu repreendo agora, vai saindo da casa, vai saindo da vida, vai saindo da família desta pessoa, você que recebeu oferenda, você que recebeu oferta, você que tem perturbado esta pessoa, você que tem se levantado contra a vida desta pessoa, colocando impedimento, atrapalhando a vida financeira, atrapalhando o trabalho desta pessoa, atrapalhando, se levantando contra a família dela, eu te repreendo, vai embora, espírito de pombagira que tenta destruir o casamento, a vida sentimental desta pessoa, eu te repreendo agora, vai saindo, vai caindo por terra, no poder e autoridade do nome santo poderoso do Senhor Jesus, Pai, vai passando com tua unção, vai passando, Deus, com teu poder, Pai, vai enchendo esta pessoa com teu Espírito Santo, Deus, vai dando sabedoria, vai dando graça, vai dando paz, Deus, sobre a vida desta pessoa, Pai, vai tirando todo pensamento ruim, toda afronta do inimigo que tem, Deus, colocado esta pessoa para baixo, Pai, em nome do Senhor Jesus, trabalhe, Deus, em favor da família, trabalhe, Deus, trazendo paz para a vida desta pessoa, esta pessoa, Deus, que a alegria dela foi embora, vai restaurando, Deus, a alegria desta pessoa, vai trabalhando, Deus, poderosamente, colocando as coisas em ordem na vida desta pessoa, nesta madrugada, esta pessoa que te busca, Deus, chorando, esta pessoa, Deus, que não está suportando o fardo, o peso que está na vida dela, Pai, em nome do Senhor Jesus, esta pessoa que te busca, esta pessoa, Deus, que ela receba, Pai, que está escrito em tua palavra, que aqueles que te buscam, que aqueles, pais que vivem os seus decretos, prosperarão nesta terra, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor Deus prospere esta pessoa, que o Senhor Deus trabalhe poderosamente sobre a vida desta pessoa, tirando todo mal, toda afronta, em nome do
do Senhor Jesus, Pai, esta pessoa que precisa do milagre, esta pessoa que está doente, esta pessoa que precisa de cura, esta pessoa, Deus, que já está desanimada, enganada pelos médicos, Deus, que o Senhor vai visitando ela neste instante, que o Senhor, Deus, vai passando com seu poder sobre o corpo desta pessoa. Doença, vai embora, mal, saia agora da vida desta pessoa. Eu repreendo toda dor, todo mal lançado, enviado, que está alojado no corpo desta pessoa. Eu repreendo em nome do Senhor Jesus. Pai, eu te apresento, Deus, a cada pedido de oração, a cada pessoa, Deus, aqui nos comentários, que pede, Deus, por um milagre, que pede, Deus, uma saída pela sua vida. Pai, que o Senhor vai passando com teu poder sobre cada nome aqui nos pedidos de oração, que o Senhor vai liberando a causa de cada um, que o Senhor, Deus, prospere a vida de cada um, que o Senhor, Deus, trabalhe poderosamente sobre a vida deste homem, sobre a vida desta mulher, aqui nos comentários, que pede, Deus, com fé, aqui o seu pedido de oração, que o Senhor abençoe, que o Senhor, Deus, trabalhe poderosamente em favor desta vida, desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus dê paz, que o Senhor Deus restaure a alegria, que o Senhor Deus vai trabalhando, Pai, para que esta pessoa tenha uma madrugada de paz, que o Senhor Deus trabalhe poderosamente, dando sabedoria para esta pessoa, enchendo ela com teu Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus te visitou nesta madrugada, nesta oração. Deus, Ele é na sua vida, na sua casa, na sua família. Deus, Ele vai te dar saúde, paz e alegria. Tudo que tem se levantado contra a sua vida já caiu por terra, e no poder e autoridade do nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.